Pessoal, estamos aqui hoje na cidade de Ipuyuna, registrando esse pequeno evento que está acontecendo aqui. Um evento que é beneficente e o pessoal... está se reunindo para mais um desfile de carro de boi. Bonito mesmo. Gente, que coisa mais linda. Olha só esses bois aqui, ó. Tá vendo? Nosso amigo querido aqui, ó. Você tá bom, meu irmão? Tudo jóia, hein? Beleza mesmo? Tudo bom, vamos. Bem, jóia. Tudo jóia. Você que tá aqui, meu irmão, tá bom? Chapéuzinho novo, hein? Tá bom? Essa cavalgada está sendo uma cavalgada que está sendo feita para a Igreja Evangélica Quadrangular. É a primeira cavalgada beneficente para a Igreja Quadrangular. Tudo bom, meu querido? Então eles estão fazendo essa cavalgada, doando 1 quilo de alimento não perecível. E aquilo que for arrecadado aqui será dividido também para uma casa de, pelo que eu entendi, essa menina que ele falou. E dá pra esticar mais? Dá pra esticar mais as asas lona? Pra abrir mais em cima? Pra fotografar? Dá pra você pegar embaixo? Mais em cima? Isso, isso, estica mais. Vai fazendo foto. Fotografa. Pode fotografar. Isso aí. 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 Pode puxar pra lá agora. Obrigado, viu? Fala, garoto. Você tá bom mesmo? Beleza. Beleza. Bom. Tá bom, meu senhor? Tudo bem? Beleza? Bom.
Olha lá, tá bom? Meu amigo, eu estou registrando esse evento, a primeira cavalgada da Quadrangular. Me fala sobre esse evento para nós, por favor. É, esse evento o pastor resolveu fazer, sim, a benefício, uma... um projeto da igreja. Um projeto da igreja Quadrangular. Sim, para a gente arrecadar uns fundos para fazer a igreja. Certo. Então a gente está o primeiro, que está sendo meio difícil, mas eu creio que vai dar tudo certo. Entendi. Mas espero que Deus abençoe a todos e a gente fica agradecido pela participação do Nietzsche, colaborando e ajudando. O nome desse pastor dessa igreja qual é? Fernando. E o seu nome? E o seu nome qual é? Geraldo. Muito obrigado pela entrevista. Thank you.
vamos lá. Quer ver? Eu vou me aproximar mais, ó. Olha aí, que coisa linda, velho. Ó. Muito longe assim é ruim. Ei, a paixão é. Olha o dano. Mas esse não pega, mas ele não é bom. Não tem que ser ruim. É. É bom pra quem vai. É o nosso. Quem é aquele lá atrás? Essa aí é sobrinho. Só que mora demais.
é do pai, o Luiz. Ele era a vizinha. Aí foi no hospital, operou, mas não tem. Esse cara viu, parece que é novo. No dia 20 de novembro? Não. Era pra ele. Pra ele é bem mas igual. Mas na verdade, no dia 21 ele tava em casa. Aí era feriado lá em Rio. O que é aquele lá atrás, é limpo? Aqui lá é o pai. Vamos levar lá. Sebastião Olimpo ali, pessoal. Ele e o rapazinho meu. Ah, seu menino tá lá em cima. É. Folgado, hein? E esse carro aí é novo. É novo, mas já faz uns 10 anos que esse carro. Só que a visita não era de manhã, eu achei que era, não era. Mas já acordei. Esse é o Sebastião Olimpo. Às vezes eu chamo ele de Zé Olimpo, até hoje, por conta do irmão dele. E eu com ele já fomos um punhadinho de espírito com esse carro de boi. Já. E depois você reclamou isso daí? Posso colocar. Vai subir aqui o Maurício, achei que ele ia passar direto. Bom, pessoal, depois do final do desfile beneficente para a igreja quadrangular da cidade de Ipuyuna, eles estão retornando. Eu vim na frente porque choveu muito, quando eu falo muito, muito mesmo. Eu tive que vir na frente, eles estão retornando e eu estou registrando a volta deles aqui no sítio do senhor Sebastião Olimpo. Olha que coisa mais linda e a força que esses animais têm, ó. Aquele carro de boi é a mesma coisa que nada para eles, né? Bonito, tá lindo demais, ó. Olha a gordura. Olha o chifre, como é que são pontiagudo, hein? Danielzinho, hein? Esse menino promete, hein? Que belezinha esse garrotinho. Fala, Daniel! Tá bom, meu irmão? Bonito, né?
cansado, né? Com fome. Pai. Conseguiu, Cê? Mas aí pega bem. Eu não pego mais por causa do trabalho. Olha lá. Você vem daí pra trás. Entendeu? Ô Maurício, que raça que é a sua boiada? Caracu? Bem, nossa. Agora você faz uma foto minha. Mas eles são, elas são muito lindas, esses bois, viu? Pode ligar? Pera aí, terminar nele ali. Isso, terminou. O efeito é mais rápido. Olha só, gente, que animais lindos. Esses animais aqui, você falou que é de quem mesmo? O dono? Maurício. Do Maurício. O Maurício é teu irmão? Não, eu. É ele mesmo. Mas então você falasse assim, são meus, eu sou o Maurício. Mas o mineirinho esperto, ele disse que é do Maurício. Mas quem que é o Maurício? Eu? Ô, Maurição, você tá de parabéns, viu? Tá escondendo o ouro. Tá escondendo o ouro, né, Maurício? Tá de parabéns pelos belos animais que Deus deu pra você. E você tá cuidando, né? Tá. Olha só que coisa mais linda a cara daquele ali, ó. Olha lá. E eu vou falar a verdade, hein? Tão lindo, lindo demais. Olha lá. Chega aí. Olha o Sebastião lá atrás, quietinho lá. Ó. Vem pra cá, vem cá, vamos conversar um pouco. Olha lá, nem sabia lá. Qualquer hora eu vou tomar uns tapas do senhor, só chamo o senhor de Zé Olimpo, mas que coisa. Tá bom? Eu tô bem. E eu vim aqui ontem à noite. Ontem? Ontem. Era umas seis quase pouco, sete horas, quase sete horas. É. Chamamos aí. Aí a esposa do senhor falou que tava tomando banho, que ela escutou. Ela escutou a gente aqui, mas nós batemos palma, ninguém atendeu, aí nós voltamos embora. Você já tava tomando banho, eu fui buscar o boi lá no pasto, lá adiante. Pode ser, pode ser. Fui buscar o boi lá na frente e ela ficou tomando banho. É, daí nós falamos, não tem ninguém, eu pensei, sabe o que eu pensei na hora? Como era aquele horário entre 6:30 e 7 horas, eu falei, deve estar na missa, ou em algum casamento, ou em algum aniversário, porque aquele horário é um horário propício para isso, né? Aí eu falei, bom, vamos embora, porque infelizmente não tem ninguém. Aí hoje nós resolvemos vir aqui, o senhor estava ali embaixo já, saindo. Daí ela me falou, foi que nós corremos pegar umas coisas e deu tempo de gravar. Esse evento foi sobre o que hoje? Isso aqui sobre uma cavalgada, a igreja quadrangular. Ah, tá. Porque nem eu não estava sabendo. Eles chamaram, mas eu não sabia. Você foi pego mais ou menos de surpresa? Isso. E no fim acabou dando certo. Assim, aquele certo que não é bem certo, mas deu, né? Deu. Deu, né? É. Aí, então, aí o senhor, essa cavalgada que vocês fizeram aí, isso foi para arrecadar, pelo que eu escutei falar, foi para arrecadar um alimento e material também para a igreja, é isso? Para a igreja e mesmo para o hospital também. Ah, pro hospital também. Olha lá, você vai passar. Entendi. Deixa eu ver. Olha aí, pessoal, ó. O animal acabou brigando no pasto um com o outro. E não é que um deu uma chifrada no outro, tão bem dada que machucou feio aquele ali. Agora tá tentando passar um lipsido, mas ele não quer deixar. E dói, né? Dói. Olha o carro, meu carro. Volta pra cá. Esqueci do carro, não lembrei do carro lá. Esqueci do carro, vocês batem no carro. Eles são pesados, né? Eles são pesados, não é culpa deles não. Relou, afunda. Uma cutucadinha com chifre? Ah, só uma pequena cutucadinha já é suficiente. Olha só que coisa mais linda esses animais, ó. Você conhece aquela qualidade? É a Angus? É bonito também, né? Eu queria arrumar daquela cor, só que é um cinti. É? É o mesmo sistema, só que ele é de orelha igual o do pai ali, entendeu? Uhum. E aquele lá não tem o que escolher. Nossa, aquele lá é muito bonito também. Qual bem? O Angus.
São todos bonitos. Ah, onde que você me falou dele, Madalena? É de Angus, né? É o Red Angus. Onde que você falou pra mim? É. E hoje nós estamos vendo. Não, esse não é o Angus, esse aqui é o... Não, aquele lá. Caracu. Aquele lá atrás. Aquele não é, né? Aquele, não. Aquele lá é qualquer... O Angus, aquele lá é o Girolando. Ah, aquele é o Girolando? É. O Angus eu nunca vi, então. Nunca? Eu não sei essa raça aqui, a raça diferente que tem na casa, só no Zelé. Melode. Ah, então o Angus você nunca viu encangado, de jeito nenhum. Não. Mas será que é boi de canga? Eu falo que... Rapaz, segura ele, então pule lá. Ele tá esperto, viu? Pera aí, deixa eu curar aí, eu tô vendo. Duque, é o seguinte, quando passa nenhum que ele não gosta, os outros que tá lá perto... Oh. Você viu que chifrada, Madalena? Fez um furo no animal. Ô Maurício, o marrom que você falou que é girolândia não é o outro, né? É, aqui as coetinhas é girolândia. Então, e o marrom? Também é. É? É, tudo é uma cruda só. Ah, sim. É um comum que eles falam, né? É o quê? É um gado comum, o gato que eles falam. Né? Entendi. Um gado comum. Ah. O mosquiteiro dá fervo, né? Não dá, o mosquiteiro é terrível. Interessante, Maurício, que... Que tá mosca, né? É. É, essas moscas, mas como que elas vêm desse jeito, rapaz? Impressionante, não? Tá sem jeito. Dá até dó, dá até dó. Joga bem dentro mesmo. Quer que eu jogue aí? Joga de baixo pra cima. Você tem que jogar de baixo pra cima. Navi. Boa. Agora parece que pegou bem, hein? Tem nome? Você colocou nome? Ah, agora pegou bem. Agora tá beleza. Pelo barulho que tá valendo, tá indo lá dentro. Tá. Agora pegou bem. É porque se não for lá dentro... Não... Ah, não mata, né? Não mata. Ele agora vai começar a sangrar, porque é hora do bicho. É. Cavalgada quadrangular, feliz é... Feliz é o varão cujo Deus é o Senhor. Tá escrito aqui, ó. E aqui os pequenininhos, ó. Gente, a gente fica num lugar desse aqui, a gente não quer nem sair. O cheiro deles é agradável, sabe? Aquele cheiro de animal mesmo, que a gente tem prazer de estar junto. Ai, que beleza, ó. Ruminando de boa, esse aqui também. Lá vem Madalena. Fazer uma fotografia do senhor lá. Ô, seu tio. E a benção, tio? Tá bom. É?
batendo. Só um pouquinho, chupa só. Tá batendo. Tira o flash no botãozinho. Aí. Vai bater mais. Tira a foto da galinha. Aí, coisa mais linda, hein? Me deu fé do carro aí, parar certinho numa pedra. Mas nunca mais, né? Olá. Nunca mais, olha lá, põe em cima da pedra, ó. Olha lá, você viu, ó. Sebastião, Sebastião. Ah, lá? É, lá, lá. É, vai na roda aqui, ó. Faz a foto, faz a foto. Não parar nem pra diante nem pra trás. Vamos voltar já e montar. Pegou? Entendi. Porque senão ele não leva o carro embora, né? Tinha uma boiada dessa aí, moço, mas pensa no... era 10. 10. Vamos falar, foi bem mais criado que esses aí ainda. Eu namorava uma mocinha uma vez, morava no terreiro da casa deles, que eles tiravam leite pra ir lá. Sei. Quando me marcou pra levar pra matar, eu tava ali, trem com criação. Já até dó. Ela vai sair por lá. Daniel. Michael, vamos lá buscar então. O rapaz trouxe esse latão de leite aqui, todo enfeitado, bonitinho aqui. Eu perguntei, o que é que tem dentro? Ele falou, tem leite. Eu falei, então eu vou filmar o leite, vou mostrar pra vocês aqui o leite. Pra vocês verem o leitinho deles lá. Olha lá, olha lá, gente. Dá uma olhada no leitinho deles, ó. Vou falar a verdade, viu? E é leite, viu, pessoal? Eles embalam leite na latinha. E eu não tinha visto não esse latão não, rapaz. Mas por que você tava naquele bar lá que você foi pegar lá? Não pegou nesse latão aí? Não, mas eu parei lá pra não moiar, né? Tá, beleza. Eu vi que você foi lá naquele lugar lá. Pertão, viu? Gravando aqui na parte de cima. Olha só que coisa mais linda, ó. Gastura, tadinho. Olha lá, um pouco eles quebram a cerca lá, ó. Caiu lá.